Muito boa tarde pessoal, aqui é Doug Trader, meu nome é Murilo Garcia, gostaria de dar uma excelente fim de tarde friozinha aqui em São Paulo, hoje terça-feira, mercado meio de lado, né? só numa fase de acumulação, né? esperando a possível votação em segunda, segunda instância da, da reforma da Previdência. É, tá todo mundo ansioso, né, para saber se essa votação sai ou não ainda essa semana, na, antes do recesso, ou se vai ficar só para agosto, né? Eu gostaria de saber se no chat está tudo ok, se todo mundo me ouve, como que está o som, para a gente poder começar a bater um papo e conversar, né? Vamos lá, esperar o delay. Ok, legal Wesley. Bom, boa tarde. Primeiramente para o pessoal que está no chat, né? Obrigado. Hoje, antes da gente começar, eu já tinha quatro likes, né? Isso é mostra que justamente vocês estão engajados. A gente está querendo uh, formar um grupo e esse grupo é sempre recorrente, né? Na nossa, na, nas nossas transmissões. Então, muito obrigado a todos a, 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 a dedicarem esse tempinho para poder estar tá assistindo ao vivo para a gente poder estar tá Batendo, batendo papo, discutindo ideias e conversando sobre o, o estudo para certificação de CNPI, né? Uh, eu não sei quem, quem vocês acompanha, ontem eu até publiquei no grupo do Acredito Operador e no meu Facebook, eu comecei a fase de estudos para análise técnica, né? Então, o que, que acontece? Na PIMEC ela tem um curso, que é para justamente análise técnica, quem dá esse curso lá é o André Martins, Tá? É um analista. Ele já foi do, do grupo da XP. Hoje, ele pertence a outro grupo de corretora. É, e ele está falando lá justamente a, a parte gráfica, como funciona. Né? Eu fui fazer esse curso, eu já opero desde 2002. Eu, eu me inscrevi nesse curso porque acho que assim, sempre existe uma oportunidade da gente aprender mais. Né? Então, tudo quanto é curso, uh, treinamentos, eu faço questão de fazer justamente para a gente poder entender a lógica, o raciocínio de cada um. Né? E a ideia minha de fazer esse curso lá na PIMEC foi justamente entender as pessoas que estão lá, o que, que elas estão procurando, se é para ser um analista gráfico, um analista fundamentalista, qual visão que as pessoas têm, né? e também entender a lógica gráfica para parte de analista, né? Uma coisa é nós operarmos, né? Eu tenho o meu método operacional, respeito todos os métodos, respeito todas as, as visões e vertentes, e gosto de aprender com elas, né? Uh, mas eu fui fazer esse curso justamente para entender se aquilo que a gente que realmente opera, né, na nossa conta física, se isso faz sentido na parte teórica, né? Uh, então quais são as formas ou meios da gente poder refinar isso né? o conteúdo técnico é bem extenso também mas para frente o próximo módulo que seria a análise técnica nós, irei, nós vamos conversar sobre ele estudar ele uh, tem bastantes analogias né tem alguns livros distintos e que para quem opera day trade principalmente ele não faz tanto sentido. Então, eu quis fazer esse curso justamente para entender essa lógica, né? Tá? Vamos ver como é que está no chat aqui. Gustavo está por aí, Leandro, boa tarde, Cis, Maicon, Bruno, Donald Trump está por aí. Ô, oh, Donald Trump, <laughs> legal você. Gostei, gostei do nome, cara. Tá? Ah, vamos começar. Hoje nós começamos sobre renda fixa. Então, o módulo conceitual, né? nós vimos lá sobre o sistema financeiro acabou ontem hoje começa a parte uh, da parte de renda fixa então agora a gente vai começar a entender algumas lógicas né a gente começa a fechar os conceitos né tem muita gente que fala assim ah tá com medo vai para renda fixa cara às vezes a renda fixa dá muito mais renda do que renda variável né a fixa não é tão fixa assim no Brasil né o Delphine Neto, ele tinha uma uma frase que ele falava que Uh, toda a renda fixa, é, é o Brasil é a, é, seria a, a terra, como é que ele falava? Ele falava assim, o Delfim Neto, né? ele falava que a, o Brasil é a terra que nós temos peru fora do dia da ação de graças. Então ele sempre foi um paraíso para as taxas. Né? E a gente vai poder entender durante a, a, todo esse módulo de renda fixa, uh, como que funciona isso. Né? E, e, e por que, que ele falava... É, tinha essa frase famosa e realmente, né? Uh, se você for pegar quem opera Tesouro Direto, por exemplo, uma, uma, um pós-fixado, praticamente deu 100% de um ano para o outro, né? Em 2016, teve um caso da uh, do pré-fixado, uma, acabou alterando a taxa Selic, e eu lembro que o pré-fixado eles estavam pagando 16,5% ao ano. Né, numa renda fixa então ao longo dessa trajetória da, da renda fixa a gente vai poder entender o que é o, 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 como calculo uma taxa de juros como nós vamos chegar numa, num cálculo aproximado qual a expectativa matemática uh, se a gente entrar no meio do caminho qual que é, a, é, a, é a taxa que a gente quer livre de risco uh, nós vamos entender todas essas partes tá deixa eu só fechar aqui o meu Skype, porque senão o Tic Teco não consegue funcionar, tá? Vamos lá, fechei o meu Skype, agora vamos lá. Legal, vamos, vamos dar sequência. Todo mundo enxerga já a minha tela, tá ok. É Gustavo, é, foi isso mesmo, cara. A TV teve taxas assim absurdas. Eu cheguei a pegar, uh, comecei finzinho de 2015, comecei de 2016, peguei um tesouro prefixado a 16,5% ao ano. Foi lindo, né? É parar pra pensar, né? Como da mesma forma, ano passado eu operei, eu opero uh, uh, tesouro direto IPCA+, mais, 2045 foi lindo. Né? São alguns. algumas... Analogias que a gente tem que fazer, né? É mais ou menos assim: se nós formos pensar uma renda fixa, ela vai te dar um dinheiro ao longo do tempo, e isso vai fazendo exponencialmente que você ganhe cada vez mais e aumentando seu capital. Quando você vai para uma renda variável, a ideia é o seguinte: quanto menor o tempo de exposição você quer ter, você se arrisca mais, ou seja, sua, sua possibilidade de erro é maior, só que você quer ter um ganho maior. Então, em cima disso, a esses conceitos é que a gente vai começar a estar tá fechando, tá? Vamos lá. Bom, renda fixa. Vamos passar uma parte elementar e aí a gente já começa a pau na máquina, tá? O conceito de renda fixa. É, ele é um título que você tem uma obrigação legal assumida entre o investidor e o emissor. Ou seja, alguém vai vender algum título e ele vai estar tá falando a parte dele quanto que ele oferece para aquele título tá? então é isso é elementar tá? o nome renda fixa ele vem do momento de negociação que já é determinada qual será a taxa ser, será negociada podendo ou não ter acréscimos variável tá? o valor de face. É, que a gente chama o PU, né, o preço de compra, o valor de face. O valor de face é a quantia principal negociada daquele título. Tá? Então tem títulos que você tem que comprar integral e tem títulos que você pega frações dele, como por exemplo o tesouro direto. Tá? O vencimento, é, o prazo final da obrigação. Então todos esses itens são elementares, ok? Uh, a formação de uma renda fixa é, ela é no Brasil principalmente ela é feita por títulos do governo federal tem vários títulos que tem uh, que são bancos que emitem mas a gente vai conversar aos pouquinhos mas no mercado brasileiro o pessoal ainda tem aversão ao risco né apesar de você ter vários títulos deles que são garantidos pelo FGC tem tem outros que não então a, a gente tem que entender essa analogia o que, que é FGC, que a gente vai entender mais para frente, né, que é o Fundo Garantidor de Crédito. Mas, basicamente, a renda fixa no Brasil ela é principalmente formada por títulos do governo federal. Tá? O título do Tesouro Nacional é usado como rolagem de dívida pública. Tá? Então, toda vez que o, o governo precisa de dinheiro, ele tem que emitir um título novo. Então, ele emite papéis dizendo, é, ó, eu preciso de dinheiro, me empresta dinheiro, que eu vou te pagar lá na frente. E a garantia que ele dá, normalmente, é a, é a soberania nacional. Então, tesouro nacional, a reserva que tem no país. Então a pessoa pensa assim: ah, eu vou tirar meu dinheiro do banco e vou colocar num título do tesouro. Eu tenho medo de perder dinheiro, quebrar e não pagar. É mais ou menos assim. Se o, se o tesouro, se o Brasil quebrar, né, a partir do momento que tem a balança comercial, tem toda a situação, antes de antes de ele não te pagar, você pode ter certeza que o Brasil já virou 10 vezes pior do que a Venezuela. Né? É são situações Atípicas Que a gente vai poder entender ao longo desse módulo, tá? Então, como eu falei, tem os títulos privados, né? Quando o banco reemite os títulos. Né? E a, a principal diferença que nós temos, né? É o mercado primário e o secundário. Estou indo muito rápido, pessoal? Está tá tranquilo por enquanto aí? O Silas está por aí, boa tarde. Ah, aproveitando um recadinho, né? O, como eu falei ontem, né? O Thales, ele me procurou lá no Facebook, ofertando, né? É um, é um cara que estuda economia. Ele tem muito material e aí ele estava batendo um papo comigo lá no Face. Ele ofereceu, eu passei meu e-mail para ele. Ele me passou bastante material sobre a renda fixa, modelo de investimento, uma série de coisas, conceitos econômicos. Thales, muito obrigado, tá? Eu vou estar estudando com com bastante atenção, tudo que você me passou para tentar agregar ao nosso estudo aqui do de todas as tardes, tá? Então, ó, pensando no mercado primário, é o seguinte, o governo, ele emite através de títulos nacionais, ele emite papéis, isso vai gerar Selic, né, vai gerar a curva de juros, tá? O mercado secundário seria uma toda e qualquer reemissão desses papéis, né, uh, ou seja, um banco vai especular isso, Uh, esse título federal ou o banco vai oferecer algum investimento para você em cima desse título federal, né? Ele acaba gerando a curva DI ou CDI, né, que nós falamos, né? Que a gente viu ontem, né? O, o a taxa do spread interbancário, como que calcula, né? O DI, uh, que seria é, você pega a Selic vezes 99%, basicamente, e você tem a taxa, né? Então nós temos uma Selic de 6,5 e o DI está em 6,4, que é o spread bancário. Que se entrar no site lá da B3, é né, logo de cara já tem essa informação, tá? Quem, quem não viu esse, esse, essa parte do texto, é só ver ontem o vídeo de ontem. Está tanto no canal do Sharks, né? Aqui no nosso canal, quanto no meu canal do YouTube para ajudar a divulgar, né? Vamos lá, o Silas está por aí. Boa tarde, Moab, Boa tarde, Felipe. Boa tarde. Se tiver alguma dúvida, pessoal, fala. Eu vou tentar parar para a gente poder conversar, porque agora é, são algumas questões assim. A gente está saindo do elementar e começando a entrar na parte prática. Né? Então, dúvidas vão surgir bastante, ok? Vamos lá. Então, quais os tipos de, de renda, de título de renda fixa, né? Uh, tem o zero cupom. Né, que é o juros é pago somente no final do período né, e o pessoal conhece esses títulos como bullet né. quando vocês escutarem falar ah, o título bullet ai ah, se essa aplicação é bullet significa o quê que ela não vai ter nenhum juros durante o período ou seja eu compro um CDB daqui a quatro anos com um vencimento em quatro anos né então, ela é um título bullet eu pago o valor de face dele hoje e aplico o rendimento que ele está dizendo, né? Que ele foi ofertado no momento da negociação e eu só vou receber esses juros lá no final, tá? Ou seja, só da mente daqui a quatro anos é que eu vou receber o valor que eu investi mais os juros em cima disso. Isso é um título bullet que nós falamos, Tem tá? os títulos prefixados ou fixed rate bond. É né? eu não, não manjo de inglês, mas é a gente escuta esses termos bonitos, né? e chama atenção, às vezes a pessoa fica falando, ah, em inglês, acha bonito, tem tem muito muito inglês técnico que a pessoa usa é, e acaba trazendo, você fala assim, nossa, que nome bonito. Vamos entender o que que é, né? Um prefixado, ele diz o quê? Que é um juros periódico e a taxa também é conhecida, tá? Então é, o fixed rate bond é justamente isso, é um título pré que você vai ter juros periódicos, né? Ou seja, você não precisa esperar o vencimento do título. Se eu entrar hoje, comprar um um prefixado, vamos voltar para o caso do governo. Ah, eu compro uma letra de tesouro nacional pré-fixada. no ato da compra eu já sei quanto que ele vai me pagar ao ano. Ah, então, se eu pegar um prefixado do Selic, um prefixado do Tesouro Nacional, ele fala: Ó, eu vou pagar 6,5% ao ano. Legal. Eu posso sair a qualquer momento dele. E ele vai me pagar esse 6,5% referente ao período que eu fiquei. Então, para isso, nós vamos fazer esses cálculos lá na frente, tá? O pós-fixado. O Jefferson falou: desculpe, estava com o caps ligado. Eu não entendi, Jefferson. Ah, entendi, agora entendi. Que você falou em letras caixa alta, né? Não tem problema, Felipe Jefferson. Não tem problema nenhum, tá? Isso não tem, não te estressa, né? Lá no sul, eu, eu morei sete meses no sul. E lá, quando a pessoa acaba errando assim, a gente fala: tem um termo, né? Que fala: não te faz, né? É. é é legal. Mas vamos lá temos os juros pós-fixados né que é o floating rate note né? uh, o que, que é isso você vai ter um juros periódico fixado em qual a taxa de uh, uh, em função da taxa de mercado flutuante por exemplo o CDI e o Selic tá uh, toda vez que você pensar num pós-fixado né <coughs> A gente vai entender ainda hoje, nós vamos ver essa parte. Toda vez que você pensa num pós-fixado, você quer ter o seu dinheiro livre de risco. Então você quer normalmente você atrela a inflação mais alguma coisa. tá? Então, um pós-fixado que ele fala: ah, Eu vou pagar uh, o IPCA mais alguma coisa. O IPCA mais 2%, o IPCA mais 3%. Então seria um título pós-fixado, onde você garante que você já vai ter uma, um certo rendimento, e além disso, você vai usar algum outro indexador para auxiliar ou aumentar os seus ganhos, né? Então, esses seriam os, os pós-fixados. Tem os títulos indexados, né? Ou seja, você compra um título uh, e ele vai ser, toda vez que houver algum ajuste, por exemplo, do GPM, do dólar ou da inflação, ele vai estar tá te pagando esses juros, né? Então, se você comprar um juros corrigido pela IGPM, e o IGPM subiu, você vai ter um ganho a mais, né? Isso acaba tornando uma curva exponencial de ganhos, né? E tem os os, os títulos amortizados, né? Que ele paga uh, os juros antes da data do vencimento, ou seja, o cara uh, um título que ele fale, olha, é um título para daqui a 10 anos, só que em 7 anos eu te antecipo todos os juros. Então, são algumas formas de títulos que tem mais conhecido aqui no Brasil, tá? Eu não sei se tem mais algum título uh, que não se encaixe dentro desse padrão, né? Se alguém conhecer, se alguém já opera renda fixa ou tem alguma outra experiência, né? É, e quiser comentar aí no chat ou depois falar comigo no Facebook, ou no Acredito Operador ou no meu Facebook, é, DT Dog Trader, né? Murilo Garcia, a gente pode estar... Tá vendo o que tem de interessante para começar a trazer também o conteúdo para cá. Né? Quando a gente fala em, em renda fixa, ela tem uma estrutura de negociação. Da mesma forma que uh, nós temos lá a renda variável, a CVM, nós temos também a questão de qual é a estrutura de negócio. Né? Então, renda fixa, sempre negociado a balcão. Né, o termo de balcão é quando você pega duas partes e essas duas partes vão entrar em, em consenso, como que é o título, uh, quanto que vai pagar, qual que é o juros, é, se determina tudo antes, né, Antes da negociação. Né. Uh, tem alguns alguns ativos que são dentro da bolsa, né? Da renda fixa, né? Como por exemplo, se a gente pegar a curva de DI, né, o DI1. F23 Vocês vão estar tá vendo uh, na plataforma de vocês, se vocês digitarem esse código DI1F23, vocês vão estar tá vendo a curva de juros né, do convencimento para 2023 do DI. Então vocês vão ver que ela está caindo lá, né? é bem interessante. Tem as clearings né, que a gente viu lá que são câmeras de compensação. É, e depois tem a compensação e registro. Então, basicamente, ó, negócio de balcão é negociação privada entre duas partes envolvendo a operação feita sob medida. Ativos e bolsa, negociações realizadas em pregão, né? até deixei um link se vocês tiverem uh, interesse entrar nesse link. Ele fala todos os títulos de renda fixa que são negociados em pregão, né? que são atrelados a pregão, né? que gera gráfico ou gera algum consenso. Né? As clearing é né, que são a, a, as corretoras que assumem a contraparte, ou seja, existe uma câmera de compensação para garantir que o título que eu estou comprando uh, vai ser executado, né? E a compensação é que a atividade de liquidação de bolsa, uh, uh, o back-office, né, que a gente chama, que seria as atividades de liquidação de operação. Quando a gente pensa em estrutura de negociação, né, uh, como eu falei, no Brasil, basicamente, quase que totalidade né, de volume negociado em renda fixa está no título público, mas a gente tem também os títulos privados. Né? Então, os títulos públicos, as câmeras, que, as estruturas que negociam ele, basicamente, são Tesouro Direto, a Cetipnet, a Cisbex e o Mercado Balcão. E o título privado, nós temos também a Cetipnet, o Mercado de Balcão, esse Soma Fix. E o Bovespa fix, né? Uh, inclusive tem esse índice, se você colocar esse soma fix e jogar na, na plataforma, ele gera o gráfico, né? Ele tem um é um indexador igual o Ibov, né? É, é bem interessante. Vocês né? sabiam de toda essa parte? Dessa estrutura que tem? Comenta no chat, vamos... vamos... Eu não sei se eu estou indo muito rápido ou não. Né? Ah, lembrando, né? Essa Net, o CISDEBS, né? O SomaFix, tudo isso acabou virando tudo B3, né? Toda aquela negociação, todos os sites que nós víamos, né? De, de Bovespa, de CTIP, uh, de Bolsa Balcão, eles estão virando tudo para B3, né? Então, todas as informações estão sendo concentradas nesse site da B3. Tá? Então, elementar, elementar, men, elementalmente, né? Elementar, né? Uh, esses são os conceitos. Agora a gente começa praticamente a entrar como se calcula, né? Então, primeiro ponto, a gente tem que pensar o seguinte: marcação a mercado. Esse MAN, né? O que é marcação a mercado, né? É, ele é uma forma de você contabilizar os ativos para garantir que os ativos sejam valorizados diariamente, assim formando um valor justo. Tá? O objetivo de você ter uma marcação ao mercado é você ter uma transparência aos riscos embutidos nas posições, evitar a transferência de riqueza entre os cotistas, tá? uh, ter uma consistência com preço em diversos fundos e a frequência mínima de cotas. O que, que é isso? Né? Uh, você imagina o seguinte, você tem um gestor de um fundo e ele está vendo um CDB de um banco, ele quer investir naquele banco. Né, quer investir o fundo dele em cotas daquele banco. A marcação a mercado ela garante que aquele fundo que está aplicando naquele CDB daquele banco, ou naquele tesouro, ou naquela letra, ele vai ter o mesmo valor que você, ou eu, ou outro gestor de fundo uh, consiga comprar ou negociar aquele ativo. Tá? Então, para isso que existe essa marcação a mercado. Tá? Outra coisa né, é, é para evitar a arbitragem né, que pode existir ou existia, né, uh, da pessoa falar assim: ó, eu vou comprar, por exemplo, um CDB do Itaú que está me dando 102% do CDI, e vou vender o título para o Bradesco. Que me paga 105. Né? Então, para evitar esse tipo de especulação, ou esse tipo de troca entre os cotistas, tem essa marcação a mercado. Tá? Então, sempre quando vocês ouvirem marcação a mercado, é que é um valor real, justo, conhecido por todos e garantido para que todos consigam comprar dentro daquele valor. Tá? Tá dando uns pulos no vídeo. Não sei se é só comigo. Tá tudo bem aí. Tá tendo algum lag, algum bug. Com, tudo tá, com todo mundo tá ok ou é só com o Moab que tá dando esse, essa parte de oscilação? Tá ok? Moab, dá um F5. Né? Clica para atualizar, né? Aperta F5. Pra ver se melhora o, o vídeo para você. Tá? Qualquer coisa você fala, se começar a dar algum, algum problema, tá travando, vocês comentam, tá pessoal? Então, dando sequência aqui, né, então nós vimos a, a marcação ao mercado. Agora a gente começa a estudar a estrutura temporal de taxa de juros. Agora que começa a ficar interessante, agora que algumas analogias a gente consegue pôr o conceito em prática, tá? De tudo aquilo que a gente já viu até agora, né? Uh, esse ETTJ, Estrutura Temporal de Taxa de Juros, né, o que é? Um é um conceito central da teoria financeira e econômica usado para precificar qualquer conjunto de fluxo de caixa. O que, que é isso? É como você calcula uh, se um título está pagando adequadamente, uh, se você precisar entrar ou sair antes, se vale a pena ou não. Quando é mais interessante você ir para um pré-fixado, ou quando é mais interessante você ir para um pós-fixado, é exatamente isso que nós vamos começar a ver. né? Uh, deixei até um site da Ambima, que ele fala toda essa estrutura de termo, né? Esse ETTJ é conhecido como estrutura temporal e estrutura de termo de taxa de juros. Tá? Basicamente, eles são quatro taxas: a taxa básica, a taxa overnight, a taxa spot e a taxa prazo. Taxa básica não tem muito segredo, né? É a taxa do Sistema Especial de Liquidação e de Custódia. Então, seria basicamente a referência, seria a SELIC. A taxa overnight é uma taxa utilizada pelo governo em negociações de seu título em mercado secundário. Então, lembra, quando nós vimos lá, tem o mercado primário, que o título, o governo emite títulos federais, esse título federal emite os papéis e gera a SELIC, né? Tudo que é renegociado em cima disso se torna o um mercado secundário, né? Que está lá no começo, né? E essa taxa overnight, o que, que ela faz? Ela faz sempre o cálculo do dia anterior. Então ela pega os 252 dias. Então você sempre vai estar tá calculando essa taxa para o dia anterior. Teve muita gente que aplicava na época da inflação, né, Que a gente estava conversando lá de cheque, né? Quando a gente estava falando em cheque pré-datado. Uh, lá nos conceitos, né? Eu falei dessa taxa overnight. Tinha muita gente que aplicava na taxa overnight e ganhava dinheiro com isso, né? Então seria basicamente como se você operasse hoje na, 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 na taxa DI. O pessoal aplicava em renda fixa nessa questão da overnight, que a gente tinha uma inflação gigantesca e todos os dias uh, você tinha um acréscimo, né? Tinha muita pessoa que fazia isso. O pessoa de uh, O pessoal que operava termo, né? Também fazia isso, aproveitava essa curva de juros, essa taxa overnight explodindo, e o cara só ficava rolando termo, só rolando termo, até que chegou uma hora que muita gente quebrou, né? Uh, uh, tem muitos, muitos exemplos clássicos disso, né? A taxa spot, que é a taxa referente ao presente sem pagamento de cupom, ou seja, quanto que é, quanto que é o valor do título real hoje, né? ou seja uma taxa selic hoje a taxa spot dela está em seis né? e a taxa forward né, que seria a taxa à vista que existiria em um determinado momento futuro é isso que nós vamos calcular hoje tanto a taxa spot quanto a taxa forward para a gente entender o que é o que vale a pena para um pré-fixado o que vale a pena para um pós-fixado né uh, se tiverem dúvidas dessa taxa forward Uh, inclusive uh, o link que eu coloquei da B3 ele fala justamente do, do contrato futuro de dólar né? é, é bem interessante quando a gente pensa em questão de ajuste questão de mini contrato né toda vez que muda o contrato do do para quem opera intraday é mais fácil entender essa lógica para quem está acompanhando essa parte e ainda não opera intraday uh, todo todo contrato futuro de derivativo ele tem um prazo de início e um prazo final, né? Esse prazo, esse tempo que são as letras que a gente fala, né? Ele tem uma uma expectativa de juros atrelada ao valor de negociação. Então tem até um tem até um um termo que a gente usa na análise técnica que chama eclipse, né? Que é quando você tem uma, um contrato novo futuro, ele entra eclipsado. Então você tem um IBOV Uh, caindo e você tem o contrato novo futuro do mini índice explodindo lá três mil, quatro mil, cinco mil pontos para cima. Né? 3, 4, 5% de gap na troca de um contrato para o outro. Né? É, essa expectativa é que você ao longo do tempo a sua taxa de juros caia e que o índice feche esse gap. Né? Então quando as pessoas falam, ah, todo gap é fechado, nem, não necessariamente, tem gap que não é fechado mas é no, nos mini, mini contratos, né? No futuro a gente pega muito essa questão de eclipsado, né? Que fala então é quando nós temos um o IBOV está nesse ponto e quando ele muda o contrato em vez de ele começar aqui ele começa bem alto significa que a expectativa de juros caia então ao longo do tempo esta operação ela cabe uh, refletindo daqui a dois meses no mesmo patamar, né? Ou pega esses dois meses a, a, a uma taxa de juros um pouco maior. Então a tendência é o quê? A abrir o contrato com um belo gap de baixa. Porque se a taxa de juros está crescendo, a tendência é que esse contrato suba e depois de dois tempos na linha do tempo gráfico, né? Ele vá chegar no mesmo patamar e acrescer os juros. né Isso a gente vai estudar um pouquinho mais para frente também. tá Tá tudo tranquilo por aí. Vamos lá. Então, como calcula a taxa spot? Né? Tem essa formulinha, né? Isso é da. Do... A gente usa muito em prefixado essa fórmula, né? Que pega o que? Você vai pegar mil dividido pelo PU. O PU é o preço de compra unitário, né? Seria o preço individual. Lembra que a gente falou lá da marcação ao mercado? Todo dia é renovado esse valor ou semanal, depende do título, mas você já tem uma, um, um preço de compra, tá? que seria o preço unitário do título. Né? E a gente divide por é, eleva a 252 dias úteis, tá? que seria o nosso ano, e divide pela data de vencimento do título. Tá? Então, basicamente, isso. Se nós pegarmos nesse site da é da BMF, a gente consegue entender. Uh, lá tem as taxas referenciais, né, e lá você consegue ver o título DI versus o pré, tem toda a analogia que ele mostra em dias, né, em dias corridos, né, então ele usa essa fórmula, então ele pega o PU, né, que seria o valor de compra hoje, e multiplica, é, eleva a 252 dias dividido pelos dias que ele quer saber a taxa, quanto que seria o referencial, né? é, essa, isso é tabelado, normalmente a gente não precisa calcular, é interessante a gente saber como se monta a estrutura, né? Para você saber qual o valor de uma taxa spot de um título, né? Hum, mas isso é basicamente tabelado no, no site da. Se vocês entrarem nesse site, você, lá tem uma série de, de correlações que você pode colocar. Você pode colocar o DI versus pré, DI por IPCA, DI por IGPM, são todos aqueles títulos que nós falamos, né? Os indicadores de inflação né, e os geradores, né? Uh, tá tudo lá. Até então a gente viu como se calcula a taxa spot. Agora a gente vai fazer a taxa forward. Né? Uh, o que, que seria a taxa forward? Se nós temos um, um, uma expectativa de crescimento, tá? de taxa de juros. Tá? Então eu peguei até aqui um exemplo, né? Então se, a, se você tem um título atrelado a selic e a nossa Selic tende a estar subindo. Vamos supor que a curva de juros está subindo. Né? Uh, no ano 1 você tem uma taxa de 6, no ano 2, 8, no ano 3, 10, no ano 4, 12, no ano 5, 14. Então, puxando um gráfico disso, nós chegamos a exatamente esse gráfico bem simples, onde eu só atrelei o ano e a, a taxa de porcentagem de juros. Tá? <laughs> Você imagina o seguinte, se você entra na, no ano 1, um pré-fixado, e esse pré-fixado vai subindo a, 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 subindo a taxa de juros, ano a ano. E você vê que está subindo você fala, pô, eu quero comprar mais. Essa determinação que ele fala, 6, 8, 10, 12, 14, é aquelas taxas spots. Spot que nós vimos agora há pouco. Né? A taxa forward, ela vai te dizer... Quanto de risco você está assumindo entrando no meio do caminho e qual os juros que você quer em cima a, além da taxa tá ou seja a taxa básica por exemplo o ano 2 está em 8%, o ano 3 está em 10%. Ah, se eu entrar no meio do segundo ano para tentar tirar no, final, no no meio do terceiro tá quanto que seria a taxa ideal para eu entrar que valeria a pena eu comprar esse título? Né? Então, toda vez que você tem uma curva de juros subindo, você quer procurar pré-fixados. Então, toda vez que tiver um aumento de selic, os títulos pré-fixados eles tendem a valorizar mais. E a taxa forward a gente calcula exatamente isso, tá? Então, usar esse exemplo, eu acho que é bacana a gente fazer esse cálculo aqui para entender, tá? Você imagina o seguinte: eu tenho lá. Ano 2 está 8%. O ano 3 está pagando 10%. Então, se eu quero entrar nesse título, eu assumo que eu quero ganhar uh, 10%. E eu entrar no meio do caminho, oh, eu já perdi esses 8% inicial. Né? Na linha do tempo eu já perdi um rendimento. Se eu quiser segurar esse título até o ano 3, que ele vai me dar 10%. Quanto que eu tenho que ganhar hoje? Né? Não seria uma média simples você falar assim, ah, então eu vou entrar 9%. Não, 9% seria uma média simples entre os dois. Na realidade, o, o, a renda fixa é, ela é mágica justamente por isso. Né? Um pré-fixado é mágico justamente por isso. Né? Se eu quiser entrar no meio do caminho, aqui onde está a setinha preta, e quiser sair lá no terceiro, quanto de juros eu gostaria de estar tá ganhando em cima disso, né? Qual seria o valor do título prefixado justo para quem entra no meio desse desse período, né? Quem pegou a, a, a o bonde andando, né? Então é esse cálculo que nós vamos fazer. Tem essa formulinha, né? Que falar 1 r dois ao quadrado igual a 1 mais r 1 vezes 1 vezes e 1 né? O que, que seria toda essa esse cálculo. O R2 é justamente o prazo final desse título, tá? O R1 é o prazo inicial. O Z é justamente o ponto onde você quer entrar. Então vamos fazer esse cálculo. Tá? Ô Martini, legal. É o Martini ele tá dando uma força para Carol? Carolzinha daqui a pouco vai estar entrando ao vivo com vocês... Mais tarde a gente fala sobre ela... Ah, eu vou tentar acelerar aqui, tá, Martini? Ah, então, aquilo que eu falei, né? Se você entrar no título... Ah, 8% entrou no meio do no meio da corrida, né? O que, que você vai fazer? Como que é o cálculo, né? Então, eu vou pegar o R2... Que é 10% que seria a taxa... Que ele está me dizendo que vai pagar lá na frente... Vou colocar o quadrado... Mais um... Né? E a taxa inicial, que seria os 8%. Fazendo esse cálculo, eu chego em 1,10 é igual a 1,08 vezes 1 mais E1. Então, 1,10 vai para 1,21. Eu subtraio esse 1,08, que seria a taxa referencial inicial, tá? e vou igualar isso a 1,08. Z1 em cima disso eu vou ter o 0,13, que é o 1,21 menos 108 da 0,13 de taxa, dividindo por 108. Ou seja, se eu entrar no meio do caminho com uma curva de juros subindo, significa o quê? Que a minha expectativa é que eu ganhe mais no mesmo tempo para equivaler o tempo, né? Ou seja, a taxa ela tem que ser pré-fixada. Então, se eu tenho um governo que hoje está em 8, ano que vem vai estar tá em 10, se eu vejo que essa curva de juros está subindo, é interessante você comprar pré-fixado, por quê? Justamente por isso. Eu estou garantindo que eu vou ganhar a mesma rentabilidade em um prazo menor. Só que isso, em pouco tempo, significa que eu vou estar tá ganhando mais do que o governo, teoricamente, está falando que vai me pagar. Ah, então, toda vez que você pega uma curva de DI subindo, os prefixados valem a pena justamente por isso. Ou seja, você vai estar garantindo que em seis meses você teria uma rentabilidade de 12% para equivaler a, a taxa se eu ficasse um ano com o título uh, pagando de 8% a 10%. Né? Não sei se todo mundo conseguiu entender essa lógica. Então é esse que é o interessante. Quando você pensa em renda fixa, quando você tem uma curva de juros subindo, eu, dá uma olhadinha: toda vez que nós temos uma taxa de juros subindo, o pré-fixado explode. Né? Tem muita procura, justamente por isso a expectativa de ganho. Quando você pega. Todas essas taxas de forward e a, a com base na curva spot você gera algumas curvas, né? são quatro basicamente. Então você tem a curva normal ascendente, onde você tem um prévia, ou, ou, uma tendência de juros maior, ou a balança comercial está complicada, ou o Banco Central começa a intervir. Então você sabe, lembra que a gente viu lá no. <coughs> Na, na parte do do S do sistema financeiro nacional né ele fala que toda vez que o banco central tem que intervir né, para ajustar a taxa de juros ajustar a balança comercial ele tende a aumentar a taxa Selic então toda vez que você tem um aumento de taxa Selic você gera uma curva normal ascendente né? em vez ela ser reta né, eu não sei se eu consigo vamos ver se vocês Vocês enxergam essa. Acho que enxerga, né? Acho que vocês conseguem ver essa movimentação. Então, quando eu tenho uma curva de juros deslocando, né? Ela subindo e é, ascendente, ah, sempre você vai ter uma curva a mais de expectativa de juros e um prefixado para mostrar, né? O problema está nos cupons semestrais. Sim, concordo, Martini. A gente vai falar sobre eles também, né? Uh, toda vez que você tem uma curva, né, ascendente, é uma tendência maior de juros aumentar os juros, você sabe que um pré vale mais a pena porque lá na frente eles vão se encontrar, tá? eles vão cruzar. Nesse momento aqui, né? deixa eu ver se eu pego aqui legal. Nesse momento você sabe que eles vão se cruzar. Né? Então quando que é o momento de você entrar numa numa curva, num, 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 num pré-fixado quando está tendendo a maior? Quando essa curva se corta, né? Nesse momento aqui, daqui em diante, a expectativa de juros sua vai ser menor do que o título de vencimento, por quê? Porque ele já está falando: olha, já estou no final do título. Né? Então, essa especulação desta região aqui é onde que o pessoal ganha muito dinheiro com pré-fixado. Temos a curva invertida descendente que ela é justamente o oposto né quando quando os, a tendência de juros é cair né uma taxa selic que tende a cair ela ela gera essa curva invertida descendente se vocês pegarem o o 1 um f 23 vocês vão ver uh, o gráfico dela vocês vão ver a, a queda de juros que ela está fazendo né o patamar ela explodiu para eleição ela fez lá o famoso topo duplo depois disso ela Fez o pivô para baixo e só cai, só cai, só cai, só cai. É, nós vamos ver isso também aqui nos próximos slides. Né? Então, toda vez que você tem uma curva invertida descendente, ou seja, uma curva de juros, uma tendência de queda da, da Selic, você apostar num pré-fixado, por mais que você ainda ganhe, uh, você imagina, um título do Tesouro Nacional hoje, um pré-fixado dele está pagando 6%. Ah! Ok, você vai estar tá recompondo a sua. Pensando num juros anual de 3,5%, e você colocar a sua aplicação lá, você está garantindo que você recompôs o seu dinheiro da inflação, e mesmo assim você ainda ganhou 3% a mais de lucro. Tá? Então você aumentou o seu poder de compra em 3%. Né? Se você for parar para pensar em economias sólidas, uh, o Japão, a Alemanha, eles chegam a trabalhar com taxa negativa, né? que seria a versão ao risco. Então você coloca um investimento em renda fixa, que daqui a um ano ele te garante que vai te pagar 0,95% do valor que você colocar. Né? Você fala, pô, mas quem que é o maluco que vai colocar um dinheiro lá e daqui a um ano ele vai retirar 5% a menos? Né? Ah, a pessoa que tem muito dinheiro, ela quer ter uma versão a risco. Então ela espera, imaginando uma catástrofe, ela sabe: olha, se acontecer alguma coisa, 95% do meu dinheiro vai estar garantido então ela tenta especular também dessa forma então quando quando nós falamos em um em um título pré-fixado ele é vantajoso quando tem uma curva ascendente né e o pós-fixado ele vai ser muito mais vantajoso quando você tem uma curva descendente né uh, se a gente pegar a curva do último ano de DI ela tá numa curva descendente e o pré-fixado está caindo apesar de manter o valor de compra e, e um reposicionamento né um ganho pequeno mas está tendo um ganho né uh, o pós-fixado explodiu então quem opera títulos de, de letra do Tesouro Nacional uh, se você pegar lá o 2045 eu até comentei no sábado passado o Peretti está aí por aí no chat também ele estava falando da, da saga do agente, Auto, uh, do agente autônomo de investimento né ele faz o preço programa aos sábados e eu tava, até comentei no chat que você pegar o título de 2045, ele rendeu praticamente 100% em um ano. Então você imagina: você colocou R$ 1.000 lá ah, em 2045, IPCA, lá 2045, e depois de um ano o valor de face dele dobrou. Né? Essa curva ela é justamente por isso. Então toda vez que você tem uma, uma possibilidade de acréscimo de juros, a taxa Selic está subindo. Vamos apostar em prefixado. Taxa de juros está caindo, vamos apostar no pós-fixado. É justamente isso que a curva de juros quer dizer. Lembrando, não é nenhum código de compra ou venda, a gente só está estudando e vendo as analogias. tá? Nós temos uma curva plana, né, que é, o, é aquilo que eu falei: uma economia muito sólida, é né, o Japão ou a Alemanha, que ela chega a trabalhar com taxa de juros até negativa. Né? Então, é uma garantia de plano. Né? e temos a arqueada. O que, que indica isso? Indica, uh, quando, quem opera muito intraday, sabe, ou graficamente sabe, né? quem já opera renda variável, vê que existe a exaustão de movimento. né Essa arqueada eu considero como se fosse uma exaustão de movimento. Significa o quê? É o final de uma de uma possibilidade de um movimento e que vai reverter. Tá? E aí eu queria deixar até como... Outro exercício que seria interessante nós fazermos, né? Se pegar lá o que eu tinha falado do, do site da BVMF, que a gente pega a taxa DI versus o pré, e fazer essa curva, a gente vai poder entender a lógica. Tá? Pegando aqui os últimos 83, 81 dias dela, nós temos essa seguinte curva. É isso que está dizendo a taxa forward. Em relação à taxa spot da curva DI, né? então lembrando, a Selic está 6,5. Se entrar lá no site da B3, você vai ver que o DI está em 6,40, que é o 0,99% aplicado sobre a Selic, né? Exatamente esses dias corridos que nós temos aqui, ó, 3 dias, 6,40. Se você pegar essa curva, ela significa o quê? Né? Exatamente isso daqui, ó, é arqueada, ela está dizendo que é uma exaustão de movimento. Então, assim, indica o quê? que? Todo repique, a tendência é ter uma queda na taxa de juros. Né? Se a gente pegar a curva mais longa dela, eu peguei. Aqui, aqui no, no slide só cabe 81 dias, né? Mas eu peguei os últimos 600 dias. Nós vemos essa condição. Tá? Isso aqui indica o que? Que nós temos um princípio ainda arqueado, ainda estamos numa uma congestão, numa exaustão de movimento, para a taxa de juros cair. Então a perspectiva de juros, né? Isso é, não sou eu que estou dizendo, isso está lá no site, no site da B3, isso é oficial, né? A expectativa de juros, né, É que caia. Qual que é a expectativa que eles têm? É que a gente chegue no patamar dos 5,5%. por cento. Se se for parar para pensar o Brasil, é como analogia. É, o pai é, Sempre foi a, a o paraíso de quem quer operar renda fixa. Você tem taxas de 6, 7, 10, 12%, chegou em 2016 a ter taxas de 16,5%, né? E essa taxa caindo indica o que? As pessoas que operam renda fixa ou elas começam a trabalhar com pós-fixado para poder aproveitar a curva descendente e ganhar a mais. Tá? Ou elas começam a levar o dinheiro delas, parte, para a bolsa. Né? Isso é uma explicação até porque que a gente está batendo um milhão de CPFs, né? passou de um milhão de CPFs na bolsa. Né? É justamente por isso, as pessoas que operam renda fixa estão ganhando menos, seu poder de compra está diminuindo, né? o seu ganho de capital está diminuindo. Né? Então, ou o cara começa a ir para o lado do do, do, do IPCA+, né? a, a Títulos pós-fixados para poder explorar essa parte de renda fixa, ou o cara está perdido, né? E, e se nós formos ver aqui, é lógico, aqui são poucos dias que eu estou conversando, eu teria que fazer uma análise bem mais gritante, né? Ah, eu acho que no Brasil nós temos um. Para mim, uma referência no Brasil em, em termos de renda fixa é o Roberto Indeck, né? Eu conheço ele muito legal é um cara assim extremamente fantástico ele inclusive ele é ele trabalha no grupo da XP né ele seria o chefe dos analistas né e ele explica muito bem detalhada essa parte tem, tem muito conteúdo do canal dele uh, quem tiver interesse procura Roberto Index vocês vão ver tem o radar no radar de dinheiro na Infomana ele aparece em várias situações ele vai poder dar uma aula é um banho em qualquer um em relação à renda fixa, né? Mas se, se a gente for parar para pensar em, em uma análise gráfica simples, nós estamos no movimento arqueado, a tendência é ter uma queda, né? e a tendência a gente gerar, ficar flat aqui. Né? Então, a tendência é a gente cair até 5,5% de taxa, e essa taxa ficar quietinha por um tempo, né? Quando ela fica quietinha por um tempo, significa o quê? Que nós temos uma curva de juros reta. Então a expectativa de quem opera renda fixa é não ganhar. É não. Talvez o cara reponha a parte. Né, a, a lógica né, da curva ascendente, a curva descendente. Né? Ah, o cara vai ficar plano. Ou seja, praticamente ele vai quase recompor. A, a, o dinheiro dele em relação à taxa de juros, quase ele vai recompor o valor de compra, o poder de compra. Então isso é, é basicamente assustador. Eu acho que é por isso que está vindo muita gente. Né? Essa é a minha analogia. Por isso que está vindo muita gente para a bolsa de valores, é justamente poder enfrentar esse período e especular, tentando colocar um pouco mais de risco nas suas operações e tentar ganhos maiores. Tá? É, todo mundo Entendeu essa lógica e como calcular ou por que que se opera um pré-fixado ou um pós-fixado? Qual o melhor momento para entrar num pré-fixado ou qual o melhor momento para entrar num pós-fixado? Como que está por aí, pessoal? Não sei se eu falei muito rápido ou não, é né? Mas são lógicas e analogias, né? martinho imagina. Obrigado. Eu sei o quanto você estudou para conseguir esse certificado. Eu sei que você estudou muito disso, cara. Então eu acho que é. A gente tem que sempre aprender. Aquilo que eu falo, ninguém é dono da razão, muito menos eu. A gente tem que é, humildade sempre e sempre querer aprender. né? Acho que é com os erros que a gente aprende. Tentando ajudar os outros, a gente cada vez mais vai aprendendo. tá? Pessoal! É, hoje eu me estendi um pouquinho, deixa eu dar uma acelerada, fazer um jabazinho aqui, né? Quem tem interesse, quem está acompanhando nossos vídeos tanto ao vivo quanto posterior, nós temos o site Bolsa de Valores ao vivo, é o site do Charles Nader, o dono do canal, que cedeu esse espaço, acreditou no projeto. Uh, nesse site tem alguns e-books que a gente pode estar tá baixando gratuito, pode estar tá entrando em contato, questão de curso, como operar. Uh, Cada vez mais a gente está agregando valor a esse site e, e trazendo informação para vocês, né? O intuito é, o meu intuito é aprender com vocês, estudar junto para conseguir tirar o certificado, né? Mas tem toda uma tem toda uma estrutura atrás e, e o Charles cede para a gente isso pra, acreditando no projeto, tá? Então quem tiver interesse dá uma olhadinha lá, é muito legal. Dúvidas que vocês tiverem, nós temos o nosso canal do Acredita Operador no Facebook. Lá os traders se conversam, é muro de lamentação, é alegria, é bate-papo, é dúvida, dúvida de plataforma, dúvida de operacional. Movimentos distintos ou estranhos do mercado, lá a gente conversa bastante. tá Aqui é o nosso canal do YouTube, Charles Nader Shark School. Tem o Marcelo Peretti que ele faz o wake-up de manhã, então ele mostra todos os dias como que o mercado dormiu. Como que o mercado lá fora está se comportando, quais são as principais notícias que vão impactar no nosso dia a dia, tá? E aos sábados ele está fazendo uma, um programa semanal, né? Todos os sábados às 11 da manhã, onde ele também está estudando para ser agente autônomo de investimento. Então ele está mostrando toda essa epopeia e sopa de letrinhas, né? Distintas para um agente de investimento, né? Ele está mostrando todo o passo a passo, é, é bem legal, é interessante. Ah, se o conteúdo de CNPE é muito forte, você pode. Ah, a vantagem do mercado financeiro é justamente essa: né? você tem uma, uma gama de atitudes e, e vertentes. Né? E o agente autônomo é uma parte bem interessante. Lógico, ele não vai fazer análise gráfica, mas ele vai é, entender o comportamento né, de. Do, do cliente, o comportamento de uma de uma aplicação, entender toda essa lógica e como mostrar e como ofertar para o cliente, e tem todo um estudo em cima disso. né, uh, Normalmente a gente vai no banco, chega lá, o gerente do banco abre a gavetinha dele e vê qual que é o melhor investimento para o banco. Né? Não, não se preocupando muito com o cliente. né, e um agente autônomo de investimento ele já vê justamente ao contrário ele vai pegar a melhor oportunidade que os analistas fazem e ver o que, que atende o perfil do cliente dele né então é é bem interessante essa lógica né tem um a InfoMoney soltou uma matéria que está uma defasagem de 700, 700 agentes autônomos de investimento aqui no Brasil então um campo que tende a crescer justamente aquilo que a gente conversou hoje na aula né da curva de juros a tendência a lógica né Martini que está aí no chat, está por aí. Uh, ele é o analista CNPI que faz parte do grupo, né? Ele, ele toca o pregão ao vivo junto com o Charles Nader. Ele dá cara a tapa, ele mostra qual é a visão que ele está tendo. E a visão dele é muito próxima ao Charles, né? A metodologia é a mesma, né? E além do, do programa do pregão ao vivo, ele tem um pregão, ele tem um programa chamado Shark Sundays né? já foi para o segundo domingo, e todo domingo às sete da noite, onde ele está explicando um tempo gráfico maior, possíveis operações, trocando ideia com as pessoas, né? movimentação do mercado, uh, qual o melhor gráfico para se operar, para determinado ativo, qual a melhor forma de enxergar, a visão dele, né? a visão do grupo como um todo. Tá? Posteriormente, toda, todas as essas transmissões que eu tenho feito de segunda a sexta eu estou carregando tanto aqui no canal do Charles Nader quanto no meu canal do YouTube tá estou subindo os vídeos lá pouco a pouco justamente para a gente tentar alcançar o maior número de pessoas possíveis lembrando todo esse tudo isso que a gente está fazendo é gratuito né de forma gratuita esses estudos são gratuitos uh, mostrando a gente gratuitamente não não recebo nada do Charles para estar tá aqui não recebo um centavo, muito pelo contrário né? É uma honra para mim Poder estar tá aqui falando com vocês uh, Numa terça-feira Hoje a gente já está com mais de 60 pessoas Querendo estudar, querendo se empenhar Então o que eu peço para todos né? meu, Dá um like, compartilha Se inscreve no canal, ajuda a gente Isso vai fazer cada vez A gente ser tá mais motivado para estar tá aqui no dia a dia né Esse é meu canal do Youtube quem tiver dúvidas sobre o, eu não digo aula, mas do estudo que nós tivemos, né? Dúvida operacional, dúvida do que foi falado, alguma orelhada que eu posso ter cometido tentando explicar. Esse é meu canal do Facebook, Dog Trader Murilo Garcia, tá? Que vos fala. Basicamente é isso. E hoje temos uma novidade. Eu vou voltar para cá, para a minha tela principal, tá? Hoje na sequência a Carona Gata ela tá entrando aqui para o canal tá fazendo parte aí da galera Gata eu sei que você está aí uh, esperando para entrar seja muito bem-vinda que traga bons ventos e bons estudos para gente tá? A Carona Gata ela ela estuda teoria comportamental ela aplica teoria comportamental né então a gente conseguir entender a lógica e como os players se mexem como que o mercado se mexe expectativa de ganho expectativa de, de, de perda é, frustração o desejo né tudo isso ela vai estar tá mostrando para gente a princípio seria programa semanais toda terça-feira às seis da tarde na sequência do nosso estudo ela vai estar tá entrando então assim desejo muita boa sorte para ti espero que a gente possa te ajudar da melhor forma possível e que a gente aprenda sempre cada dia mais com todo mundo legal. Pessoal, muito obrigado por hoje. Uh, fiquem todos com a Carol. Uma boa tarde. Amanhã a gente começa a falar sobre Tesouro Direto. Tem muita coisa bacana para a gente poder conversar, entender as lógicas, é, como especular tem uma série de coisas legais. Tá? Pessoal, fico por aqui. Uma boa tarde a todos. Até amanhã. Forte abraço.